Soltas velas quebram águas velejando sua própria estrada. Severino chama o vento. Vento norte, vento sul. O caminho é do cais. Toma a marca de baixo, a de cima está coberta. O caminho é do porto. Saviano pega do remo. Arriba pano, arreia pano, segura remo, chama vento. Soltas velas quebram ondas, velejando sua própria estrada. Severino e Saviano carregam a vida remando. Soltas velas quebram ondas, velejando sua própria estrada. A importância da Baía de Todos os Santos, no quadro geral da etnografia naval brasileira, é de que ela é a área nuclear, ou ponto nuclear, da área cultural naval da costa ocidental, que é talvez a mais importante pela diversidade de tipos navais que aqui existem. Hoje em dia, essa área cultural que era perfeitamente definida no século XIX, hoje em dia, essa área cultural pode-se dizer que esteja quase que em desagregação. Uma série de mudanças, sobretudo na rede de transportes do Recôncavo, mas também nos pontos de comercialização da cidade, nos pontos de atracação, está levando praticamente ao desaparecimento ou à extinção das funções de caráter económico que podiam ser desenvolvidas pelos saveiros e pelas outras embarcações do Recôncavo. A substituição está sendo por embarcações motorizadas, evidentemente, pelo ferryboat, e sobretudo pela rede de estradas que eliminaram, não se tornaram, vamos dizer, eliminaram toda a capacidade de competir das embarcações à vela. O aparecimento dos saveiros da rampa começou em fins dos anos 60, com o incêndio do mercado Modelo, que eles abasteciam semanalmente de gêneros alimentícios e de bebidas. Hoje, o novo mercado, com sua sofisticação para atender aos turistas, já não conta com uma efetiva participação do saveirista no seu abastecimento. Como as antigas fortificações, despidas da sua importância original, realçam a beleza arquitetônica da cidade, quiçá também as embarcações à vela, destituídas do seu valor econômico, permaneçam compondo a plasticidade da paisagem baiana. Homem da pele tostada do sol, cuja vida somente lhe ensinou a ser saveirista, hoje se vê obrigado a afastar-se de sua embarcação, que é quase o seu lar. Em nome do progresso, grupos sociais significativos estão pagando um enorme preço sem deles se beneficiarem. Diminuiu de movimento de carga, de tudo, porque a rodagem furou,
Nós carregava daqui e ia para o sul, não tinha movimento, não tinha rodagem. A gente chegava lá, ganhava o dinheiro, vendia, levava, comprava lá e vendia aqui. Comprava aqui e vendia lá. Com essa rodagem agora acabou. Ninguém pôde mais negociar. O rápido processo de desagregação do saveiro, sobretudo do tipo de carga ou vela de içar, provocou a ruína de muitos estaleiros baianos, agravando-se o problema de desemprego e subemprego de marítimos e carpinteiros navais. Até um passado recente, o abastecimento da cidade por mar, através da Baía de Todos os Santos e por intermédio dos saveiros, era de mais de 70% do consumo de Salvador. Hoje, é nas águas interioranas que o saveiro conserva ainda uma certa importância, ligando as ilhas e os pequenos lugarejos das margens dos rios e da costa interior. A partir do início da década de 50, quando começa o surto desenvolvimentista da Bahia, encontramos o saveiro participando ativamente desse processo e, deste modo, contribuindo para a sua própria extinção. O saveiro foi uma presença marcante na construção da refinaria de Mataripe, transportando pedra e areia. Também é ele quem mais tarde vem transportar as pedras para o terminal do ferry boat em Bom Despacho. Cidades de porto fluvial como Cachoeira, Santo Amaro, Nazaré e Maragogipe, que serviam como tradicional entreposto para o abastecimento da capital e que tiveram outrora nas embarcações à vela um papel relevante no transporte, perderam essa situação privilegiada. Apenas Maragogipe apresenta ainda um razoável movimento de saveiros no dia da chamada feira de exportação. Cada quinta-feira, pequenos comerciantes ou saveiristas compram aí mercadorias para vender em Salvador, ou nas pequenas localidades do Recôncavo.
Não foi por hipônico, compadre. Comecei a tomar por hipônico e lá se foi assim que o reumatismo. Esse daqui? Esse daqui, se você deixar 250, eu lhe compro 1.000 rádios. 1.000 rádios eu lhe pago aqui agora. Esse daqui está custando aqui. Então eu acredito, com o bom coração que o nosso governo tem, nós teremos uma ajuda suficiente que dê para a gente conseguir essa navegação. Amor! Melhor não! Mas ele manda fora, tá? Manda. Pague lá, Luiz do Pau. Hoje, até mesmo os poucos saveiros carregados de frutas e verduras que se reúnem cada fim de semana na rampa do mercado estão ameaçados. Um descaracterizante desenvolvimento urbano vem sistematicamente eliminando os ancoradouros e as feiras livres de Salvador. O desaparecimento de um automaticamente leva a que o outro deixe também de existir naquele local.
trabalho bar. Aqui, meu trabalho aqui é pesado, eu trabalho desde 1912. Vim aprendendo com meus pais e hoje me acho na idade de 75 anos de idade e vivo perambulando nessa luta, trabalhando de machado, fazendo barcos para os outros. E hoje a minha profissão caiu, por motivo de ninguém mais querer fazer barco, porque não há concorrência. A concorrência caiu por motivo da linha rodoviária. Então, a estrada de ônibus quebrou o nosso tráfego marítimo. Por este motivo, hoje ninguém quer mais barco. Estamos vendendo os barcos por bacatela, porque não acha mais quem queira fazer barco, porque não há movimento. O movimento já terminou. Hoje quem está fazendo o movimento são a linha rodoviária, a estrada de ônibus. Os donos de barco não podem consertar quem não se acha com recurso, porque a mercadoria que embarcava por veia marítima, hoje vem por veia terrestre. Então nós vivemos, como diz o outro, emborcado, parado, humilhado, sem termos de que viver. Eu mesmo tenho idade de 75 anos, tenho 84 netos, tenho 10 bisnetos, tenho 23 filhos e não tenho amparidade nenhuma. Auxílio não tenho de parte nenhuma. Nem quer trabalhar, não acho-me. A idade já esgotada e eu simplesmente me convertendo sem ter direito, sem ter amparidade, sem ter recurso. Então vivo nesta terra como esquecido. Marginalizado no seu lento caminho para a morte, os saveiros de carga estão se degradando e se transformando em escunas para o lazer de granfinos e para recreio dos turistas.